Today's words of wisdom learned from a master to become a master will be presented in English and Portuguese with subtitles in Arabic, Alsace or Vietnamese, Chinese, Croatian, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu, and Turkish. Conhecido como um país que recebe visitantes com um enorme sorriso, Brasil é o maior país da América Latina. Ele se estende por quase metade da América do Sul e é o quinto maior país do mundo, após Canadá, a Federação Russa, China e os Estados Unidos. A língua oficial é o português. No entanto, o sotaque e a entonação são muito diferentes daqueles que são escutados em Portugal e em outras ex-colônias portuguesas. E há também muitos brasileiros que são descendentes de imigrantes, falando alemão e italiano, especialmente nas cidades do sul do Brasil. A mistura de raças tornou o Brasil um país culturalmente rico e, ao mesmo tempo, único. Por causa dessa tremenda diversidade, Brasil é um dos últimos locais na Terra onde ninguém é estrangeiro, onde se pode mudar o destino sem perder a identidade e onde cada e todo brasileiro tem um pouco do mundo inteiro em seu sangue. Esta pode ser a razão pela qual os brasileiros recebem qualquer um de outra terra tão bem. Uma terra de um povo feliz, uma mentalidade nacional que é tão aberta e livre, não é de se admirar que o Brasil foi agraciado pelo amor de Deus quando a Suprema Mestra Xinhai aceitou o convite dos sinceros buscadores da verdade e fez uma visita a São Paulo, em 1989, durante sua turnê mundial de palestras. Agora, os convidamos a escutar a seguinte palestra perspicaz e cheia de sabedoria da Suprema Mestra Xinhai, do dia 18 de junho de 1989, em São Paulo, Brasil, intitulada Aprenda com o Mestre para se tornar um Mestre. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Do you know what the manifest body of a master means? Manifestação. A light body. Vocês sabem qual é a manifestação física de uma mestra? A light body of a master appear anywhere, anytime, not just in a dream. O corpo iluminado da mestra aparece em qualquer hora, em qualquer lugar, até mesmo num sonho. Sometimes you could even see with the open eyes. E às vezes você pode inclusive ver com olhos nus. Like you see me now. Como você está me vendo agora. Maybe in train station, maybe in the train, maybe on the aeroplane, maybe when you are working, maybe when you clean your toilet, anywhere. If you need to see the master, we appear. That is what called the manifested body or the light body, because the body is full of light. Não importa onde, fazendo o que, no avião, no trem, no banheiro, ou fazendo o seu jardim, a mestra aparece. Isso significa o corpo manifesto. It looks like the real flesh body, but it's not made by flesh. Parece que é feito de carne, mas realmente não é feito de carne. You may be able to grab it for a few minutes and then the master disappear into the air. Talvez você possa inclusive tocá-lo, senti-lo por algum tempinho, mas logo ela desaparece no ar. Sometimes you see the master flying through the window. Às vezes você vê a mestra voando através da janela. But that is not the
physical body which flies. Mas na verdade não é o corpo físico que voa. It's a manifested body. É o corpo manifesto. Through the samadhic power of the master. Através do poder de samadhi da mestra. That is what the Buddhists say, 10,000 of manifestation of the bodies. É por isso que Buda menciona num dos seus escritos os 10,000 manifestações do corpo. In Christian terminology, or Hindu terminology, we say omnipresent. Na terminologia cristã, nós chamamos de onipresente. Mean nowhere he is not. Everywhere the master is there. Significa a mestra está em qualquer lugar, em todos os lugares, ela está lá. Any real master is able to manifest thousands, 10,000, hundreds of thousands of body and millions of body. Qualquer mestre real é capaz de manifestar 1,000, 10,000 ou milhões de corpos. In order to help the disciples. A fim de ajudar os discípulos. At any place, at any moment. Em qualquer lugar, em qualquer momento. If the master cannot manifest so many bodies, the master cannot take care of so many disciples. Se a mestra não pudesse se manifestar através de tão muitos corpos, ela não poderia ajudar os discípulos. And if a master could not manifest so many bodies, he is not or she is not a real master. E se ela não puder manifestar tantos milhares de corpos simultaneamente, ela não é uma mestre real. Se paro de comer carne, meu corpo não se enfraquece, caso não tenha condições de preparar comida vegetal? If I stop eating meat, doesn't my body weaken if I do not have condition to prepare a vegetable meat? No. No. But you must select a protein-rich diet. Mas você precisa selecionar vegetais com proteínas. To replace the missing of the animal protein. Para substituir aqueles que estão faltando que a carne teria dado. In my sample book, I talk about vegetarian diet, and there I tell you what food you eat which have enough nutrition. Um dos meus folhetos eu escrevo algumas coisas sobre que substituições você deve fazer para comer. Meat is not all that good. We all know already by now. Comendo carne não é muito bom. Até agora já descobrimos isso. See, the hospital are full of meat eating people. Nos hospitais estão cheios de gente que come carne. Vegetarian people hardly go to hospital. Vegetarianos dificilmente vão aos hospitais. The more civilized, the more meat we have, the more hospital we build. Quanto mais civilizados, okay. Quanto mais nós comemos carne, mais nós vamos para o hospital. If you fear that vegetarian has not enough nutrition, look at the elephant, look at the horse, look at the cow. Se vocês acham que vegetarianismo não é uma coisa boa, veja os elefantes, observe as vacas, olhem os cavalos. Is there anything stronger than elephant? Tem coisa mais forte que um elefante? What does he eat? Que ele come? He didn't even care about protein, I tell you. Ele nem se preocupa com proteína, te falo. Don't cheat yourself. Não se engana. Vegetarian is very healthy. Vegetarianismo é muito saudável. Even Muhammad Ali, the boxer, he eat vegetarian. Mesmo Muhammad Ali, o boxer, come vegetais. Yeah. Meat is not good. Very filthy. Carne não é coisa boa. É muito sujo. All kind of bacteria in it. Tem tudo que tipo de bactérias nela. All kind of poison in it. Todos os tipos de venenos. All kind of hatred, fear, terrifying feelings. A magnetic field in the meat with the animal when he's killed and it remains there. Ela está impregnada com todos os fluidos de pavor e de medo e de terror que o animal sofreu quando estava sendo morto. When you consume the meat, you consume all these energies with it. Quando você come a carne, você está absorvendo todas essas energias negativas com ela. So it's very heavy energy. São energias pesadas. So you couldn't climb up back home. Assim, se você come, você não vai poder ascender, crescer normalmente. Some of the diseases related to meat consumption and or production
swine flu. Cured meats and fish increase leukemia risk in children. Antibiotic-resistant superbug infections from a strain of Staphylococcus aureus, blue tongue disease, E. coli, Salmonella, bird flu, mad cow disease, or Creutzfeldt-Jakob disease, 90% of the population at risk. Pig's disease, or PMWS, Listeriosis, shellfish poisoning, preeclampsia, Campylobacter, Clostridium difficile, diseases hidden in healthy-appearing livestock. Some of the costs of meat eating. Infertility. Eating just one serving of meat per day increases the risk of women's infertility by 32%, with additional meat consumption increasing the risk. Heart disease. Over 17 million lives lost globally each year. Cost of cardiovascular disease is at least $1 trillion a year. Cancer. Over 1 million new colon cancer patients diagnosed each year. More than 600,000 colon cancer-related mortalities annually. In the United States alone, colon cancer treatment costs about $6.5 billion. Millions of people are newly diagnosed with other meat-related cancers every year. Diabetes. 246 million people are affected worldwide. An estimated $174 billion spent each year on treatment in just the United States. Obesity. Worldwide, 1.6 billion adults are overweight, with 400 million more who are obese. Costs $93 billion each year for medical expenses in the United States alone. At least 2.6 million people die annually from problems related to being overweight or obese. Environmental. Use up to 70% of clean water. Pollute most of the water bodies. Deforest the lungs of the earth. Uses up to 43% of the world's cereal. Uses up to 85% of the world's soy. Cause world hunger and wars. 80% cause of global warming. Plus more. Some of the costs of milk consumption. Bacterial microbes, pesticides, and enzymes found in cheese derived from the inner stomach linings of other animals. Up to 80% of the calories in cheese are from pure fat. Breast, prostate, and testicular cancer from hormones present in milk. Listeria and Crohn's disease. Hormones and saturated fat leads to osteoporosis, obesity, diabetes, and heart disease. Linked to higher incidences of multiple sclerosis. Classified as a major allergen. Lactose intolerance. Plus more. Qual a diferença entre Samadhi e despertar da Kundalini? What is the difference between the state of Samadhi and the awakeness of the Kundalini, Kundalini energy? When the Kundalini is awakened, you may be or you may not be in Samadhi. Quando a Kundalini é despertada, você pode estar ou pode não estar em Samadhi. When you are in Samadhi, your Kundalini may be or may not be awakened. Quando você está em Samadhi, a sua Kundalini pode estar ou pode não estar acordada. You see, Kundalini is a kind of physical energy, I'm sorry to say. Kundalini é uma espécie de energia física. It takes care of the body. Ela toma conta do corpo. It's like we call the Chinese qi. É o que a gente chama em chinês de qi. When you awaken that qi. Quando você acorda esse qi. You have vital power. Você tem poder vital. Body is strong. Corpo mais forte. Your mind is strong. Sua mente mais forte. But Samadhi offers you wisdom. Mas Samadhi também oferece sabedoria. Your body might be very weak. Seu corpo pode estar muito fraco. Very sick. Muito doente. But you are in Samadhi, you have wisdom. Mas você está em Samadhi, você tem sabedoria. So that's the difference between Samadhi and Kundalini. Então essa é a diferença entre Samadhi e Kundalini. Existe a possibilidade de uma pessoa atingir a autorrealização através da experiência direta, no caso de não possuir um mestre físico em sua proximidade?
Is it possible for one to reach enlightenment through direct experience in case he doesn't have a real master around? Yes, you can get enlightenment without a master. Sim, você pode obter realização sem mestre. There are many reasons for it. Há muitas razões para isso. One of the reasons is you have practiced before, many lives before. Uma das razões é que talvez você tenha praticado em outras vidas. And your memory is still there. E a memória dessas práticas anteriores ainda está lá. There are some people who we call genius. Tem algumas pessoas que se chamam de gênios. From childhood, they already can do many things. Desde a infância, eles podem fazer coisas fantásticas. Sim. So this is a case of the leftover power from the previous lives of practice. Esse é justamente caso de remanescência desses poderes passados de experiências em vidas passadas. Yes. So there are some when they are born and just a small child already want to practice, meditate, eat vegetarian, go to the temple and etc. Então aí nós vemos criancinhas que já começam a comer comidas vegetais, ir ao templo e se comportar de maneira mais religiosa desde o começo. Sim. Now there is another case that you attain enlightenment because you have seen some master, but you don't know that these are master. A iluminação. Mas também tem casos que você alcança a iluminação. You don't recognize them. Por ver mestre, mas sem saber que realmente aquele mestre. Or you might not even believe in the master. Ou você talvez pode nem acreditar no mestre. Nevertheless, you still have the blessing. Apesar de tudo, você ainda obtém as bênçãos. You just look at the eyes of the master once. Você simplesmente olha nos olhos do mestre uma vez. In some cases, enough to give you enlightenment. Em alguns casos, isso é suficiente para lhe dar iluminação. And you could even attain liberation through that grace. E você pode inclusive obter a liberação espiritual através dessa graça. But this will not enable you to be a master, a Buddha in this lifetime. That's the difference. Só que isso não vai lhe capacitar a ser Buda nessa vida. Because this enlightenment is not complete. Porque essa iluminação não é completa. Just a part of enlightenment. Somente a parte de iluminação. There's one more category is that you have met one or many disciples of this great master. Uma outra categoria é a que você encontra muitos discípulos desse mestre. And somehow you contact with them, helping them or having good relation with them. Então, por ter bom relacionamento com eles, ajudando-os, estando good junto relation com eles, with them. Boas relações com eles. And the disciple might mention about the master. E o discípulo se refere com frequência ao mestre. Might give you a photo of the master. Pode lhe dar uma fotografia do mestre. Then you also get blessed. Então, também você pode obter bênçãos. Or sometimes maybe they share with you the blessed food, the prasad from the master. Às vezes eles te oferecem a comida abençoada, o prasad. You eat one piece. Você come pouquinho. And suddenly you don't know what happened, you get light, you became enlightened. E você come aquele pouquinho e subitamente você se torna iluminado. Sim. And you thought, is this from yourself? Aí você pensa, puxa, isso aí é de mim próprio? No, actually it is from the invisible blessing from the master through the disciples, through the blessed food. Não foi de você próprio. Foi através dos discípulos que deram comida do mestre. Comida abençoada. That are blessed by the master. Is blessed by the charged master. By the spiritual power of the master. Ela foi carregada com o poder espiritual do mestre. In Hindu we call it prasad. Na língua hindu se chama prasad. So these are many cases of enlightenment. Esses são alguns dos casos de iluminação. And sometimes if you are a relative of an initiate of an enlightened master. Às vezes também, se você for parente de que foi iluminado pelo mestre. Then you also get the benefit from that person, from the disciple. Também assim você obtém benefícios dessa pessoa.
So many cases. Então, tem muitos casos. Some of my disciples, they have children. Veja, alguns dos meus discípulos têm filhos. 2, 3, 4 years old. 2, 3, 4 anos. In the night they meditate and the child is behind. E toda noite eles meditam e as crianças estão junto. Suddenly one day the child also tells mother, I saw master come here. E então, subitamente algum dia eles dizem, mamãe, ó, eu vi o mestre chegar aí. Oh, I see Jesus, oh, I see Buddha, I see light, I hear sound. Eu vi Jesus, eu vi Buddha, eu vi light, luz, yeah. Eu escutei som. So, 4 years old, already enlightened. 4 years old, 3 years old. Veja bem, com 4 anos, 3 anos, ele já está iluminado. Because the charging power from the master through the mother. Por causa do poder do mestre através da mãe. In this case, we say you are enlightened with our master. In this caso, nesse caso, disse que você foi iluminado sem um mestre. Ter filhos pode limitar o caminho da liberação? Having children, might it limit the way to liberation? No. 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 Not at all. De forma alguma. You even have a chance to take another soul home. Você inclusive tem uma chance de levar uma outra alma para casa. Blessed are your children. Abençoados são seus filhos. Already born with spiritual atmosphere. Que já nasceram dentro de uma atmosfera religiosa. Born by enlightened parents. Foram nascidos através de pais iluminados. Blessed are they indeed. Abençoados são eles, na verdade. It's good to have children. É bom ter filhos. If everybody stop have children, where do the Buddha come from? De outra forma, se a gente para de ter filhos, de onde virão os Budas? Jesus have no chance to come back again. Jesus não teve outra chance de voltar aqui. Okay. He promised you he will come back, no? Ele prometeu que ele voltaria, na verdade? Maybe one of your children will be Jesus, no? Talvez um dos seus filhos vai ser Jesus, é verdade? We must have hope. Temos que ter esperança. Por acaso, o karma, pelo contrário, nos obriga a tê-los filhos? Does the karma oblige us to have children? Do we have children because of the karma? Yes. We connected with the child in the past life through something. Nós somos ligados aos filhos por vidas. Sometimes bad karma, sometimes good karma. Às vezes bom karma, às vezes mau karma. So karma must not always be very bad. Então, o karma não tem necessariamente que ser muito mau. Yes, yes. Maybe last life you help a person, and then this life you get enlightened. You unconsciously want to help that person also get enlightened, and then he be born into your family, become your child. In that case, it's very good. The child sometimes come from the wish of the parents to help that child. Às vezes os filhos vêm através do desejo dos pais, justamente de ajudar aqueles filhos. Because maybe that child helped the parents somewhere in the past life. Porque aqueles filhos de alguma forma ajudaram os pais em vidas passadas. And then the parents are enlightened and wish to repay the kindness. Então os pais estão iluminados e querem devolver aquela bondade dos filhos. In the subconscious mind, they wish that person also can be enlightened and liberated. No subconsciente dessas pessoas há desejo de querer ser iluminado e liberado. Therefore, the person will be born into that family, become a child. Então, aquela pessoa vai nascer naquela família em forma de um guri, de um garoto. In that case, it's good. Nesse caso é muito bom. It's not a bad karma. Não é um mau karma. It's a good karma. É um bom karma. O caminho para a iluminação é igual para o homem e para a mulher? Is the way to enlightenment equal to the woman and to the man? Yes. Sim, claro. Definitely. Definitivamente. There's no man, no woman inside. Não existe nenhum homem e nenhuma mulher dentro da gente. Only the clothes we wear is different. Somente a roupa que a gente usa é diferente. And these clothes are changing all the time. This life you're man, next life you're woman, who knows? E essa roupa tá mudando sempre. Essa vida você é homem, na outra pode ser mulher, quem é que sabe? I have not always been a woman master. Eu não tenho sido sempre um mestre mulher. I did it on purpose this time.
Eu fiz isso de propósito dessa vez. To let you know that woman can also be enlightened and be master. How about that? Para lhe mostrar que um mestre não tem necessariamente que ser um homem. Yes. To break your false conception about the superiority of manhood. Para quebrar essa sua preconcepção de superioridade, de que sempre o homem é mais superior. To encourage and glorify the womanhood. Para encorajar e glorificar o feminismo. To teach the man the humility lessons. E para ensinar ao homem lições de humildade. Which is badly needed now. Que realmente é muito necessário agora. Mm. Women are mothers of all the Buddhas and Jesus. Mulheres são as mães de Budas e Jesuses. They deserve good position. Elas merecem uma boa posição. Without woman, no one can exist. Sem mulher, ninguém pode existir. But since millions of years, people are ungrateful to the mother of the earth. Mas por milhares e milhares de anos, as pessoas estão sem gratidão à mãe nessa terra. So God had decided that he chose a woman to be master now. E Deus então decidiu que era necessário fazer uma mulher mestre dessa vez. Inside is no woman, no man. Dentro de mim não tem mulher, não tem homem. Only wisdom. Só sabedoria. Only divinity. Só divindade. Only love. Somente amor. Grace. E graça. There is no woman grace, man grace. Woman love, man love. Woman wisdom, man wisdom. No such things. Não tem graça de mulher, graça de homem, amor de mulher, amor de homem. Não tem nessas coisas. Como alguma pessoa pode saber se está em sintonia com alguma linhagem de mestres, como por exemplo? How can one know that he has some lineage? Of lineage of the past masters. It's easy. É fácil. It's easy. You see, what is the Dorje Cheng or the Lao Tzu, what did he had when he was alive? Um desses mestres, o que ele tinha quando estava vivo? To be a famous master. Para ser um mestre famoso. See now, do you have any of that quality? Então, veja se tem alguma dessas qualidades agora. Or if your master has any of that quality. Ou se o seu mestre tem alguma dessas qualidades. Then you and your master are connected with that master, então, no doubt. Então você e seu mestre estão ligados àquele mestre, because não tem dúvida. Because you all have the same common quality. Porque ambos vocês têm a mesma qualidade comum. When Lao Tzu was alive, no doubt he has enlightenment. Quando Tao Ti estava vivo, não há dúvida que ele tinha iluminação. He has all the virtues like compassion, mercy, and the power of liberating sentient beings. Ele tinha todas as virtudes como compaixão, bondade e todas essas outras. He has light. Ele tinha poder e luz. And if your master have these qualities, then he is no doubt the descendant of this lineage. Se o seu mestre tem alguma dessas qualidades, com certeza ele é dessa linhagem de mestres. If you also are given the same qualities, a little bit of this quality and develop more, then you also the descendant of that master, you are connected. Se você próprio tiver alguma dessas qualidades, então pode ter certeza que você é um descendente desses mestres. Gostaria de saber se os espíritos nascem ou se existe um número já determinado de espíritos. I would like to know if spirits are born or if there is already a predetermined number of spirits. There are some old, there are some new. Tem novos e tem velhos espíritos. Mostly old. A maior parte deles são velhos. Old are those who are born as human and have never done anything wrong. Velhos são aqueles que são nascidos como humanos e nunca fizeram nada errado. Come back as human again. E ficam voltando como humanos. New are those from minerals kingdom, from the flora kingdom. Os novos são aqueles do reino das vegetal, do reino animal. From the animal kingdom. Do reino animal. They evolved and become men. Que eles vão se evoluindo e se tornam homem. Ok.
Okay? These are a little bit dull in spirit, a little bit slow in reactions, or maybe even fierce. Esses são devagar, são lentos nas suas reações. If he was from the stone and now became man, then he would look like a stone. Bom, se ele era uma pedra e agora se torna um homem, agora ele vai parecer mais ou menos que nem pedra. Cold, blank, stupid. Frio, branco, estúpido, vazio. Stubborn. Teimoso. If he was a tree last life, se ele era uma árvore na última vida, then he was cooler, nicer. Então ele era um pouquinho melhor que a pedra. But also dumb. Mas também meio... A little bit. Slow in intelligence. Low in intelligence. Cabeça dura, baixo, inteligente. These need many reincarnations to learn perfection. Esse que tem baixo nível de inteligência precisam de novas reencarnações sempre, sempre. And some are from the kingdom of heaven, not the kingdom of God, the kingdom of heaven. Alguns desses são do reino dos céus. Like angels. Como anjos. Like some of the devas. Como devas. Heavenly spirits, yeah? Espíritos celestes. They descended on earth, became men. E aí eles voltam para a terra e se tornam homens. Because they want to practice perfection. Porque eles querem praticar perfeição. They want to look for a master. Eles procuram por mestre. And get liberation. E obtêm a liberação espiritual. From birth and death. De morte e nascimento. They want to become a master themselves. Eles querem se tornar mestres eles próprios. So these are different kinds of spirits, old and new. Hmm? Então esses são diferentes espécies de espíritos, novos e velhos. Como ficam os descendentes e cônjuges nos casos dos karmas? If the couple is in harmony, then they have a good karma. Se o casal está em harmonia, então eles têm um bom karma. If a couple every day strike, then you know what kind of karma that is. Então, se o casal está todo dia em luta, em desavenças, aí você já sabe que tipo de karma ele é. Easy to understand, no? É fácil de entender, né? If it's in harmony, then be happy. Se eles estão em harmonia, são felizes. If it's not in harmony, then try to adjust and be tolerant. Se eles estão em harmonia, eles são felizes e tolerantes. To avoid next time come back again as a very undesirable karma couple again. Então eles dessa forma podem conceber novos karmas novamente. Tolstoy had a very terrible wife. Tolstoy tinha uma esposa terrível. You know Leo Tolstoy? Você conhece Leo Tolstoy? War and Peace, yeah. He had a terrible wife, so it is told. Ele tinha uma esposa terrível. Yeah, every day she neck him and curse him and scold him and even beat him and throw him out sometimes. Às vezes ela podia machucá-lo, brigar com ele e jogar ele fora da casa às vezes. One day his friend couldn't bear any longer. Um dia o amigo dele não pôde aguentar isso muito tempo. So he told Tolstoy, "Why don't you kick that devil out of your house and then we have peace?" Falou para Tolstoy, "Por que você não joga essa mulher fora da tua casa? Então a gente tem paz aqui." Tolstoy said, "Shh." Tolstoy falou, "Shh. Don't talk so loud." Não fala muito alto. "Last life I did that already." Ontem à noite eu fiz a mesma coisa. "Therefore it get worse this time." E ficou pior. "I don't dare to do it." Eu não me atrevo a fazer isso outra vez. Understand that? Entende isso aí? The more you struggle, the worse the situation become. So just accept anything as given by God and try to get through it and train yourself in patience, tolerance and love thy enemy. Quanto mais a gente se esforça para melhorar, mais a coisa piora. Então, o melhor é pedir ajuda de Deus, ajuda divina e ser tolerante. Even as a wise man as Tolstoy couldn't deal with his terrible wife, so we ordinary being better keep silence. Mesmo homem sábio como Tolstoy não pude lidar com essa situação. Então a gente é melhor lidar com cuidado as circunstâncias. É possível perdoar a si mesmo e depois recomeçar com a sua ajuda? Is it possible to forgive yourself then restart with your help? It is possible.
If you did something wrong and you sincerely regret it, you can forgive yourself by making up the mistake you have done to the other person. Você pode obter perdão por perdoar a outra pessoa, obter essa bênção. If you couldn't make it up, then at least you say sorry or do the best you can. Se você não puder pedir esse perdão, pelo menos pode dizer desculpe, eu estou muito sentido. If you couldn't say sorry, then repent to God. Se você não puder pedir desculpas, pelo menos arrependa-se diante de Deus. And vow never do it again. E prometa nunca fazer isso novamente. In another time. Outra vez. And forget. E esqueça. Every human being does something wrong sometimes. Todo ser humano faz qualquer coisa de errado às vezes. The important thing is to repent and to change. A coisa importante. For the better. A coisa importante é arrepender-se e mudar para o melhor. If you carry on blaming yourself or your life, it does no good to anyone. Se você ficar sempre se culpando a vida inteira, não é bom para ninguém. How can I end the feeling of greed? Como eu posso eliminar o sentimento de ambição? How can I stop being ambitious? It's not easy. Não é fácil. Como? Only when you see the beauty, the glory of the kingdom of God, could you forget the ambition for the success in this world. Somente quando você consegue ver a glória e a beleza do reino de Deus, você é capaz de esquecer as ambições desse mundo. That's why I offer you the Kuan Yin method. É por isso que ofereço a vocês o método Kuan Yin. So that you might see the glory of God. Para que você possa ver a glória de Deus. Of heaven. No céu. And then lose the desire for the material gain and fame. E perder esse desejo pelo ganho material e fama. You think now are important, but you are not. So I suffer from this feeling of self-importance. He wants actually to know how to overcome this feeling of self-importance. Oh. It's good that you know that you have this self-importance feeling. É bom que você saiba que tem esse sentimento de importância. Your illness already cured half. Você já foi cortado pela metade. Okay, there is a very good way to overcome this pride. Yeah. É uma boa forma de cortar esse orgulho próprio. You think of the greatness of the universe. Só pense sobre a grandeza do universo. And all the things in the universe that you have not been able to understand. E de outras coisas no universo que você não tem sido capaz de entender. That you know nothing about the universe. Que você simplesmente não sabe nada sobre o universo. About the law of God. Sobre o amor de Deus. Then you will feel very small. Então aí sim você vai se sentir bem pequeno. Whatever the worldly knowledge we gain is so small. Não importa que conhecimento mundano a gente obtenha, é tão pequenininho. Whatever important business we have is so ephemeral. Não importa qual trabalho a gente efetue, é tão efêmero. Yeah. And then when we die, we have nothing. E aí quando a gente morre, não se leva nada. So better get enlightened. Então é melhor obter a iluminação. The more you are enlightened, the more humble you become. Quanto mais você é iluminado, mais humilde você se torna. Because you see that you know so little. Porque você agora vê que você sabe tão pouquinho. That the universe is so great. E que o universo é tão grande. And then you are more humble until you are the most humble person. Então você vai sendo humilde e cada vez mais humilde até que você se torne a pessoa mais humilde. Then you admit that you know nothing. Aí você reconhece que não sabe nada. And then you know everything. E aí você sabe tudo. That's why Lao Tzu say the wise are like the dumb. É por isso que Lao Tzu falou o mais sábio é como um tolo. That's why Jesus say
I work, but not I. It's a Father who works in me. É por isso que Jesus falou, eu trabalho, mas minhas ações são do Pai e não de mim. He is so great, but he knows he can't do nothing without the Father. Ele é tão grande, mas ele sabe que não pode fazer nada sem o Pai. He knows he can't do nothing. Ele sabe que não pode fazer absolutamente nada. That is why he can do everything. É por isso que ele pode fazer tudo. Qual é a relação da cor laranja com a espiritualidade? What is the relationship between the orange color with spirituality? No, nothing. Nenhuma. The orange color is the traditional color of the monks. Mas a cor laranja é a cor tradicional dos monges. In India there was a lot of saffron. It's kind of color root, you can dye it in yellow. Ah, saffron. Existe na Índia uma espécie de raiz color, que você yeah. pode usar para tingir coisas de laranja. They dye the clothes in that color. E eles costumavam dar tonalidade de cor laranja com essa raiz. Symbol of renunciation. O símbolo da renúncia. The color of love. A cor do amor. They vow to love all sentient beings. Eles prometem amar todos os seres viventes. They vow to get enlightened. Eles prometem, fazem votos para obter iluminação. Also, that color is like the earth color. Então, essa cor é como a cor da terra. So, it's not easy to look dirty. E aí não é fácil parecer sujo. Because the monk in India has to walk many miles and sometimes without water, without bath. Então, o monge na Índia tem que andar muitas milhas sem ônibus para usar, tem que andar sozinho e suja. It's led the monk to think that he is made of earth and later return to earth, so there's nothing to be attached about. Aí o monge fica sabendo que ele é como a terra, que ele parece com a terra e não tem que se preocupar com a diferença. But it's better to dye your heart, not your clothes. Mas é melhor dar a tonalidade laranja a seu coração e não a sua roupa. You don't need to dye your clothes. Não precisa. Just dye your heart. Não precisa colorir sua roupa. Você dye your heart in the color of love. Colora seu coração na tonalidade do amor. Yeah. Wear the grace of God around you. Então aí você terá a graça de Deus ao redor de você. Then you become God. Aí você se torna Deus. You become love. Você se torna amor. Tenho medo de me iniciar e ficar fraco e voltar a comer carne. Mestre, assim mesmo devo iniciar? I'm afraid to be initiated and become weak and go back to eat meat. Master, even though, shall I be initiated? Yes. Sim. Yes. Claro. You are very honest. Você é muito honesto. And I like that. Você é franco, eu gosto disso. In the future, we don't know. Take care of the present. O futuro a gente não sabe. Okay. Preocupe-se com o presente. Maybe you never will. Who knows? Talvez não acontecerá, quem sabe. You have to be sincere and pray to the master and help will be there. Você tem que ser franco, orar para o mestre e a ajuda estará lá. If you are sincere, the master won't let you fall. Se você for franco e sincero, o mestre não lhe abandonará. Foi dito hoje que as nossas experiências incomuns não devem ser relatadas, pois desaparecem. Elas não podem ser úteis a outras pessoas? It was said today that our uncommon experiences should not be related, otherwise they will disappear. But what about our friends, other people? Can they be useful to others? Yes, it will be useful to the people who listen. Sim, elas vão ser úteis para as pessoas que escutam. But it is not useful for the one who tell. Mas não é útil para aquele que narra. You see, our friend just reported about her son experience. The master's blessing is only for you alone.
And you should not share it with anyone. Por exemplo, a estudante estava falando sobre as bênçãos sobre o seu filho. If you talk about it, the master close up. Se você falar sobre isso, a mestre vai e te cala a boca. Therefore, it is difficult to be a master in this world because of that. Por isso, é difícil ser um mestre nesse mundo por causa dessas coisas. Would be easy for me to do some magical tricks here and attract everybody. Para mim seria fácil fazer alguns truques mágicos aqui e atrair todo mundo. But I'm not allowed to do that. Mas eu não tenho permissão para fazer isso. If I want to do that, I'd be a different kind of master. Se eu fosse fazer isso, eu seria um tipo diferente de mestre. Cannot take people home. Não poderia levar gente para casa. A real spiritual practitioner could never boast about his experience and his power. Um estudante de espiritualidade verdadeiro nunca deveria falar suas experiências pessoais ou se glorificar do seu poder. Yeah. But the disciple knows how powerful his master is. Mas o discípulo sabe o quão poderosa é a sua mestre. At the initiation, after initiation, and the more he practices, the more he knows how great the master is. Na iniciação, durante a iniciação e mesmo depois dela, ele vai sabendo o quão importante a sua mestra é. Because he receives blessings every day. Porque ele recebe bênçãos todos os dias. Miracles happen every day. Milagres acontecem todo dia. Only the master not allowed to do it in the public. Só que a mestra não é permitida fazer isso em público. Also because the master is very humble person. Depois, porque o mestre é uma pessoa muito humilde. Never boasts about these things. Nunca fica se gabando dessas coisas. Never use miracles to attract the followers. Nunca vai usar milagres para atrair os seguidores. This is a self-praising and publication. It's not suitable for a master's manner. Yeah? Isso seria uma autoglória e não é apropriado para mestre. And since you learn with this master, you learn to become a master yourself. Mas uma vez que você aprende da mestre, você aprende a se tornar um mestre você próprio. To be a master, the first quality is humility. Para ser um mestre, a primeira qualidade é humildade. So you are trained to be humble at the time of discipleship. Então você vai treinando a ser humilde, mesmo na época de discípulo. You must begin to keep quiet. Você tem que começar a ficar quietinho. About your own attainment. Sobre os seus próprios aquisições. Otherwise, God will take them back. De outra forma, Deus vai te tirar os... Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you.
Obrigada por se juntarem a nós na apresentação de hoje de Aprenda com o Mestre para se tornar um Mestre.